para nós. Vamos fazer bom uso do etanol. Agora você tem duas escolhas. Pode ficar com o posto avançado ou limpá-lo. Isso significa que os salteadores vão voltar com reforços mais poderosos, mas se retomá-lo, você vai ganhar mais etanol. O antigo convento dos Edenetes foi retomado pelos salteadores. Eles vão chamar um soldado se virem você. Vão pra cima, me dê apoio! Cobertura, vou atacar! Dá-lhe pé! Que pena mesmo sobre o Rush. Não tem muita gente como ele ainda viva.